Agora eu vou catar as pedras. A coisa grotar, eu vou atirando. Aí, atirei uma. Eu aprendi com a minha mãe. Lá com 7 anos de idade que ela fazia. Ainda faço ainda. Quase 40 anos, viu, mamãe? Eu aprendi a fazer prato com ela. Daí pro prato eu passei pra panela, da panela, passei pro fogão. Para passar para as pessoas é mais difícil, né? Porque as pessoas agora não querem aprender mais fazer. Não querem aprender. As pessoas mais jovens não querem mais esse emprego aqui, não. Mas para mim eu acho bom. Eu mesmo segurei um bocado, sabe? Lá eu segurei. Deixa eu ver. Oito filhos só. Trabalhando lá, isso na rua, isso aqui. Arrumar dinheiro. Aí quando era no domingo, eu ia pra rua, fazia a feirinha e ia pra casa. Faço porque gosto. Eu faço porque gosto e faço porque tenho precisão, né? De arrumar alguma coisa. É por isso que eu faço. E só ainda vou achar mais bom quando arrumar o canto para vender. Que é meu sonho. É ter um canto. Mas não consegui ainda. Eu vendi em casa o pessoal. Aí o pessoal tem demais. Aí eles mandam a pessoa dar um tempo. Pra depois começar de novo. A louça, ela fez parte da minha vida desde o nascimento. Porque minha mãe é uma artesã. Ela produz essas peças maravilhosas aqui. E outras peças que ela já chegou a produzir. Alambiques, jarros. E de aproximadamente 100 litros de... que suportava 100 litros de água. E então, durante a minha vida toda, eu fui tendo contato com essas peças através da minha mãe, Dona Zefa, que ela fazia e trocava essas peças por alimentos. Na época, quase não se vendia as peças. Elas eram trocadas por alimento. Fabricava-se, queimava-se e trocava por alimentos. E eu cheguei a aprender, eu sei fazer essas peças. Fogareiro, as panelinhas, os vasos. Só que não com a intensidade que minha mãe faz, porque ela é perfeita. Primeira peça que eu comecei a fazer foi o prato. Quem me ensinou foi minha mãe. Um ensinamento normal, porque ali não, ela não vai pegar na mão de ninguém. É, a gente tem que aprender pela, olhando com a vista e ali o tato da mão. É quem é o ensinador da gente, é a mão mesmo, porque a gente olhando já vai aprendendo a fazer a peça. Minha filha, eu vou falar, eu tô com 70 anos, vou inteirar esse mês. Isso eu comecei a fazer louça com mais de 10 anos, né? Mais de 10 anos eu comecei a trabalhar no, na luta da louça, mas minha mãe e 3 tias que me criou. Criou minha mãe e me criaram. Que a gente não tinha, o pai de minha mãe faleceu e deixou minha mãe com as tias. E era a vivência da minha tia. Da minha tia passou para minha mãe, da minha mãe passou para mim, daí passei com uma parte de filho.
E filho mais velho foi minha, a minha vivência mais deles era fazer as peças, queimar, botar para a feira para vender. Quando não vendia na feira, nós botava na cabeça e ia para o sítio. Vender, trocava por farinha, por macaxeira, por feijão, por dinheiro. O que a gente achasse, a gente ia trocando, negociando para sobreviver. Porque não tinha outra vida. Não tinha outra vivência. Não tinha um emprego. Nesse tempo ninguém tinha um aposento. Nesse tempo ninguém. A vivência era essa, porque era a louça para sobreviver. Uma vida muito sofrida, viu? Muito sofrida foi. Segundo as pesquisas, a história das louceiras de Oziel Pereira teve início às margens do rio Pirajimirim, que divide a comunidade de Xandapia com Oziel Pereira. Lá existiu uma tribo de índio e as mulheres de Xandapia são descendentes dessa tribo. Após a tribo desaparecer, ficaram os descendentes que continuaram com essa produção, com essa tradição. Por muitos anos, foi a principal fonte de renda da comunidade de Xandapia e do Oziel Pereira. Por que que eu falo da comunidade de Xandapia? Porque as mulheres de Oziel Pereira são descendentes desta comunidade. E após o surgimento do alumínio, a tradição diminuiu, porque o alumínio é uma matéria de fácil utilização, e com isso acarretou no desinteresse por as peças de barro. Meu pai, minha mãe. Meu pai morreu em 42. E ela me ensinava tudo. Fazer cama. Toda peça de louça eu fazia. Alambique, panela de alambique para engenho, canação. Aqueles canos, aquela, né, bacia de banheiro eu fazia também, de barro. O povo comprava era muito. Sinceramente, minha vida, quem tem para dizer que a louça me ajudou muito, graças a Deus. Eu tenho que dizer de barro, de louça de barro não. Ajudou muito, foi muito boa. Hoje tem que emenda. Pena que eu não faço, ainda tem dó, que não faço, não posso fazer mais. Mas se eu pudesse, minha casa era cheia de peças de louça. Meu Jesus do céu.